É interessante pensar o que eu faço hoje e como que eu cheguei aqui, né? Eu escrevo minha coluna no Estadão e administro um fundo de capital de risco. E daí, quando você conversa com as pessoas, ah, puxa, que legal, você trabalha no mercado financeiro, é, tal. Mas então, o que que você é? Você fala, não, eu sou biólogo. E o que que você fazia antes de administrar o fundo Pitanga, tal? O que você fazia? Daí eu falo, não, eu era o diretor de novos negócios da Votorantim. A gente fez duas empresas de tecnologia de cana-de-açúcar, então já tem alguma coisa de biologia, né? Aí, na biologia, eu fiz iniciação científica. Eu fui trabalhar com um professor lá que estudava a histologia, o tecido da parte interna da cloaca de cobras. E era um troço totalmente entediante. Ficava lá cortando. Mas aí o que aconteceu é que eu fiquei muito bom de fazer os cortes, na parte técnica. E aí aconteceu uma coisa interessante, que ele foi fazer um sabático. Cada 7 anos, os professores da universidade tiram um ano para fazer um sabático em algum lugar. E ele foi fazer um sabático num laboratório chamado Woodhull. E ele era um senhor já mais velho. E ele não sabia cortar no micro. Aí ele falou, não, Fernando, você não quer ir lá, tal. Daí eu fui. Daí foi uma experiência que abriu os olhos, assim, porque o curso era fantástico. Tinha os melhores professores de biologia molecular nos Estados Unidos, etc. Daí veio um professor estrangeiro. Você vê como essa coisa é interessante. Veio um professor estrangeiro dar uma conferência lá no departamento. Aí eu fiquei conversando com ele depois da conferência e tal. Ele falou: Não, mas o que você quer fazer da vida? Ele falou: Mas quem é teu ídolo? Quem é o melhor cara do mundo? Eu falei: Ah, é o Huxley. Eu acho: Não, é o Huxley, imagina, meu prêmio Nobel, o cara super. Ele falou assim: Bom, aí tu escreve para ele, fala, você quer trabalhar com ele. Eu criei coragem, cara, eu tinha 20 anos, escrevi uma carta para ele. Aí um dia eu chego na faculdade, de volta lá, tem uma carta. Dele. Aí abri a carta e falou, Dear Fernando, não dá para você vir. Não dá para você vir, meu laboratório é muito cheio de gente, muito competitivo, não sei o quê. Mas isso que você disse que você quer fazer, tem um cara que estudou comigo aqui que foi agora para Nova York. E eu tomei a liberdade de escrever uma carta dizendo que tem um brasileiro muito bom que quer ir trabalhar com ele em Nova York. E o cara respondeu, mas claro, indicado pelo Huxley, imediatamente. E você cai num outro mundo, né? Num mundo cientistas importantes, gente que faz coisa muito legal. Aí apareceu numa revista um anúncio para cientista lá em Cambridge, na Inglaterra. Daí eu me inscrevi, eu tinha um currículo razoável, os caras me chamaram para uma entrevista lá. E acabei mudando para Inglaterra. Peguei esse cargo na Inglaterra, passei uns anos na Inglaterra. Muito legal dessas experiências é você conviver com gente que é muito melhor. Daí eu voltei para o Brasil. Então vamos fazer o seguinte, eu vou pedir dinheiro nas fundações no exterior para trabalhar aqui no Brasil. A mesma coisa que eu tinha aprendido com aquele professor lá atrás. Daí eu comecei a pedir dinheiro para meus projetos lá fora, são a Howard Hughes me deu dinheiro, a Moscow District. Daí eu montei um laboratório grande, daí fui progredindo a carreira aqui no Brasil, virei professor titular da USP. Daí aconteceram duas coisas interessantes na minha vida. Eu tinha um irmão que trabalhava no mercado financeiro, e ele e uns amigos tinham uma empresa. Por coincidência, tinha um aluno meu que estava fazendo doutoramento, que tinha descoberto um método para fazer teste de DNA. Aí nós pegamos esse meu aluno, fizemos ele sócio, criamos uma empresa chamada Genomic Engenharia Molecular. Daí nós tivemos uma sorte enorme, que apareceu no jornal que tinha uma menina em Santos que estava dizendo que era filha do Pelé, chamava Sandra Regina. Pelé teve que ir lá no nosso laboratório para coletar o sangue, com ordem judicial, foi a Sandra Regina. Aí fizeram um teste e a Sandra Regina era a filha do Pelé mesmo. E daí a empresa decolou, foi uma publicidade, todo mundo queria fazer teste de paternidade, não sei o quê. A empresa cresceu muito, ficou muito grande. Aí começou a dar aquele boom da internet no ano 2000. Já tem essa empresa de paternidade aqui.
conheço todos os engenheiros de internet, conheço todo mundo, vamos fazer uma empresa de internet. Aí fizeram uma empresa chamada Ponto Condomínio, uma empresa de data centers, um lugar onde ficam os servidores. E nessa época, um dos investidores nessa empresa de internet era a Votorantim. E daí a Votorantim falou para mim, pô, você não quer vir administrar o nosso fundo de capital de risco aqui? Mas daí eu era um professor universitário, tinha um laboratório com 40 pessoas. Fechei o laboratório, vendi a empresa de teste de paternidade e passei 10 anos na Votorantim administrando esse fundo de capital de risco. E aí comecei a ficar com saudades da parte acadêmica. E aí consegui essa coluna no Estadão, faz 7 anos que eu escrevo, para continuar lendo, escrevendo sobre ciência. Daí acabou o fundo, saí e fiz esse novo fundo, chama o Fundo Pitanga. Se olhar, parece muito estranho, mas uma coisa foi puxando a outra. Eu gosto da novidade, do risco da novidade.